Fala pessoal, como é que vocês estão aí? Tudo beleza? Tudo jóia? Estamos começando mais um vídeo aí no canal Alexandre dos Carros. Estamos com a Estrada 1.4 2014, cabine dupla. Tá meio apertado aqui para filmar, pessoal. Tá meio complicado aqui, que tá um carro perto do outro. Mas vamos filmar mais ou menos aí para vocês dar uma olhada aí. Vendemos veículo para todo o Brasil, pessoal. Você que me conhece, o Alexandre dos Carros, sempre faço vídeos, várias promoções de veículos aí no nosso canal. Você de todo o Brasil que comprar uma estrada. Olha aí, achei uma estrada 1.4 aqui. Muito nova, hein? Muito nova mesmo. O carro todo higienizado. Olha aí, os bancos dela aí, tudo perfeito. Esse carro aqui é 2014, 2014. Ela tá com 105 mil quilômetros rodado só. 1.4. Cabine dupla. Então vale a pena, pessoal. Tá meio apertado de filmar aqui. Nós estamos filmando aqui. Vamos ver se dá para passar. Olha o valor dela aí, pessoal. 63.900. O carro é de uma agência. O carro está numa agência aqui de Brasília, Distrito Federal. Estrada 2014, 1.4. Se você tiver interesse, só você falar comigo. 2014. 1.4 completa de tudo por apenas 63.900. Beleza? Entra em contato comigo aí. O carro está aqui em Brasília, Distrito Federal. Por apenas 64.900, 63.900 o valor. Meu telefone é 619-8128-9057. Meu telefone vai estar na descrição do vídeo aí. Pessoal, abri aqui o capô dela para dar uma olhada aí. Isso aqui é uma estrada 1.4, motor Fire, completinho, cabine dupla. Toda inteira, nunca foi batida, não, viu, pessoal? Muito nova mesmo. Aqui tá meio ruim de filmar, aqui tá apertado. Mas dá pra vocês dar uma olhada mais ou menos aí, né? 63.900. Quem tiver interesse, é só entrar em contato comigo aí. Telefone 619-8128-9057. O carro tá aqui em Brasília, Distrito Federal, pessoal.